Sem delongas, porque a seleção brasileira já está em campo, dona então, Mari. Então vamos que põe vamos. O computador para processar nosso primeiro sorteio desta sexta-feira. Quem é? Beatriz Monique Vila Rocha Piloto. De Santos Silva, da Vila Piloto. Ingresso do Murilo Rufo. E copo também, Beatriz. Copo vazio.